E aí, molecada? Firmeza aí, manos? Eu sou o Didicão e esse é mais um Desempen News. Então já vai clicando aí no like pra me dar aquela força, beleza? Ontem o brasileiro Felipe Coutinho fez seu primeiro gol com a camisa do Barcelona, numa jogadaça do Uruguai Luizito Soares. O brasileiro se esticou, dando um carrinho meio de lado e marcou um gol bem bonito, mano. Coincidentemente, o primeiro gol do brasileiro quando jogava lá pelo Liverpool também saiu de um passe do Soares. Coutinho tinha acabado de entrar no jogo e ajudou o time catalão a garantir a vitória fora de casa. Esse foi o quinto jogo do Coutinho pelo Barcelona. E com a vitória, o Barça se garantiu na final da Copa do Rei, que vai ser contra o Sevilha, time onde joga o meia Paulo Henrique Ganso. Ou pelo menos onde jogava o Ganso, até porque o brasileiro pode estar com os dias contados em Sevilha. E o João mandou: "Ei, Didicão, parece que o Ganso tem chance de voltar pro Brasil e já tem time de olho no cara." Valeu, João! Mas mano, não leva pro lado pessoal não, mas chance é com C e não com S, tá ligado? Anota aí pra não esquecer, beleza? Cortado da Liga dos Campeões, Ganso tenta acordo pra deixar o Sevilha. O empresário do jogador viajou até a Espanha pra tentar uma rescisão amigável. E o time rojiblanco parece até disposto a aceitar. Mas pra isso, o jogador e seu empresário teriam que abrir mão do restante dos vencimentos até 2021. Mas já tem times interessados em contar com o futebol do acima da média. Acho que eu não vejo nenhum acima da média como eu. Flamengo, Corinthians, Palmeiras, Santos, São Paulo, Cruzeiro, Atlético Mineiro, Fenerbahçe da Turquia e Sporting de Portugal. Parece que por mais que ele não tenha deslanchado na Europa, muitos times ainda sonham com ele, não é não? Eu espero que essa novela se resolva logo e não dure até a próxima janela de transferência. Aproveita e comenta aí, vocês aceitariam o meia no seu time? Falando em rescisão, Luiz Fabiano, o Fabuloso, meteu o pé do Vascão. O jogador postou um vídeo esclarecendo o motivo da sua saída. Eu fiz uma cirurgia em janeiro, tô me dedicando muito para recuperar, ainda vai levar um tempinho. E devido a esse fato, eu e o Vasco, nós entramos num acordo sobre a rescisão. Não seria justo da minha parte deixar o Vasco esperando. Tá passando um momento muito importante na Libertadores, no Campeonato Carioca. Força aí, Fabuloso! Logo mais você volta a ajudar os companheiros na briga, igual na época do São Paulo. São Paulo que, inclusive, não descarta a volta do atacante ao time, mas só depois da Copa do Mundo, já que o jogador vai levar um tempo para se recuperar da lesão. Inclusive, ele se recupera lá nas instalações do time do Morumbi. Talvez isso explique o motivo dos jogadores do São Paulo terem feito parada na esquina no jogo de quarta-feira. Coincidência? Eu acho que não, mano. De olho, Dybala entra na mira de gigante da Premier League. Mano, eu não sei quem deu o título dessa matéria, mas esse maluco tá de brincadeira, né? City gigante? O Paysandu é maior que essa merda? Mas vamos voltar pra notícia, desculpa o desabafo. O Manchester City não irá medir esforços para contratar o argentino Dybala. A Juventus pede em torno de 175 milhões de euros para negociar o jogador. Dybala se tornou o favorito do técnico Guardiola depois da frustração de não ter conseguido trazer o Alexis Sanchez, que foi pro United. Mas a concorrência do City não vai ser fácil não. Real Madrid e Barcelona também estão de olho no jogador. Bom, eu já tô afim de encerrar isso aqui e curtir meu cão naval, mas me falaram que eu tenho que dar mais notícias. Enquanto isso, os outros apresentadores estão curtindo por aí que eu tô ligado. E eu tenho que trabalhar aqui igual um cachorro nessa porra. Alô, Sociedade Protetora dos Animais, me ajuda aqui, mano. Quer saber? Eu vou fazer de qualquer jeito porque eu já tô de saco cheio. Dibla 2. Fala, Didicão. O meu Grêmio anunciou a contratação do Maicoswell. Sim, e também pode anunciar o atacante Hernani Brocador em breve. As negociações estão bem avançadas e eu tô com pressa. Próxima notícia, editor! Oviedo Rocha. E aí, Didicão? Venda de Isco pelo Real Madrid deve abrir espaço para arrasar. Top! Parabéns pra ele. Boa! Finalmente acabou esse programa. Se gostou, dá um like. Se não gostou, vai tomar no... Fui!